Salve, salve, rapaziada. Mais um videozão aí pra vocês. Vocês estão bem? Então, rapaziada, hoje, mano, até pedi pro Igor ir trabalhar no meu lugar, lá nas entregas lá da marmita. Vou ter que ir lá no interior, mano, fazer um corre pra minha mãe, tá ligado? Vou ir lá em Valinhos e acho que de Valinhos eu vou pra Campinas. Aí vocês estão ligados, né? Vou fazer um videozão pra vocês. E como você já viu aí no título, vou mostrar aí como é que o Broizão se comporta na estrada, né, mano? Que eu lembro que quando eu ia comprar ela, eu ficava vendo vários vídeos, tá ligado? Porque eu sou ansioso e deve ter outras pessoas ansiosas aí que nem eu, tá ligado? Aí quem que vai saber, né? Alguém quer comprar um aí e não sabe como é que vai ganhar na estrada, eu vou mostrar pra vocês. Morou? Encheu o tanque aqui agora, né, moleque? Daquele jeito. E é isso, cachorro. Vou pegar a estrada já já. Pá, pode completar, por favor? Oi? Completar de comum. Enchi o tanque dela até o talo. Deu 30 reais. Ela já tava na reserva, já piscando uma cota. Vamos ligar aqui, né? Zerar a quilometragem pra nós ver quanto que ela vai fazer com um litro. Ó, o bagulho cheio até a boca, viado. Agora eu vou descer ali no trampo da minha mãe, ver o que eu tenho que pegar lá com ela lá. E daqui a pouco eu já volto direto das estradas aí, moleque. Demorou? Pegar a bandeira antes. Mas nem dá pra dar uns graus, mano. Moto tá como? Pesada, viado. Não sobe, não. Subir, sobe, né? Você tá ligado? Só que fica mais difícil. Pizzaria aberta essas horas, mano. Acho que eu tô gritando, né, mano? Porque eu tô com fone, tio, no ouvido. Escutando aquele pancadão. Aí eu não tô escutando o que eu tô falando, tá ligado? E aí, nós tá como? Nós tá enjoado, hein, tio? Caralho, tá até de luva, moleque. Se fosse uns tempos atrás, nós ia pegar a estrada como? De chinelo, bermuda, regata e sem capacete. Né, zoeiro? Aqui, ó, já vamos pegar a bandeirantes aqui. Ó o giro, ó o giro. Moleque, vambora. Você está ligado aí que eu caí? O bagulho tá meio assim, olha assim, ó. Só vê o pneu indo pro lado, mano. Aí ela fica meio que tremendo na frente, tá ligado? Tô com um capacete aqui atrás, espero que ele chegue lá, né? Se ele voar, não vou nem ver. Tava meio, tá só o buraco que é pra não raspar a placa. Vai, vai. Deixa eu querendo tacar mais marcha, nem tem mais. Quer ver eu colar o cabo dessa porra? Vou agachar aqui, moleque. Agora vai. 127. Ai, viado. 133 ela corta. 129. Eita, 130. Vai, caralho. Dá 133. Deixa eu ver aqui, não tem ninguém. Agora vai, agora vai. 120. Porra, não vai passar disso, não. Porra, fudeu. Não funciona com a luva. Ai, caralho. Ai, tio, agora eu vou dar 133 nessa porra. 130, hein? Nossa, agora vai. Agora vai. Vai. Ah, aí, ó, tá cortando. Tá cortando de quinta, moleque. Ela corta em 133, olha lá, ó. Aí, ó, tá cortando, ó. Ai, caralho. Aí, ó, 133 ela corta, mano. O bagulho é louco, porra. De andar mais, né? Mas é fazer o quê, né? É o que tá tendo pra hoje. Agora, ó, 120 é fácil. Ó, peitão aberto, ela dá 120, 125. Agora se dá uma agachadinha assim, ó. Ixi, aí o bagulho vai embora, moleque. Ó, 130, ó, vai dar, ó. 132, ixi, já tá cortando, é tudo. Ó. Ó o pedágio, moleque. Pedajão, nós passa como? Nós não paga essa porra. Então tá suave, né, moleque? Ó, só passar aqui, ó. Pai, pum. Já era, paga esses, otário. Que não é passa de graça, caralho. Vai, tio, ó. Cortando tudo, viado. Ah, moleque, vamos na borda da tornada, tio. Ih, tô empurrando. Vai, tiozão. Foi embora. Essas porra tudo 200 cilindrada aí não dá, né, viado? Vou amarrar a corda, tio, pra me puxar. Espera aí, caralho. Ixi, começou a tocar uma sofrência aqui no celular agora. Bagulho de copo sempre cheio, coração vazio. E aí, rapaziada, viado, era pra eu entrar ali, mano. Eu passei reto. Mas tá ligado, né, mano, que nós é doidão. Vou descer esse morro aqui, ó. É zoeira. Quer ver, ó. Oxe, eu vou fazer retornar na frente nada, rapaz. Aqui, ó, broizão da terra, viado. Vou voltar logo aqui mesmo, que o bagulho é doido.
Cara, é mó diferente. Ixi, mano, se furar o pneu, fodeu. Caralho, uma grama mó alta, mano. Se vir polícia também, lascou. Ah, porra, o tamanho da calçada. Achei que ia bater o motor no chão. Cadê? Pra cá. Deixa eu ver se tá vindo alguém lá na frente. Ah, nada. Ixi, tentei passar a segunda, nem foi. Então, rapaziada, agora eu tô indo lá em Campinas, mano. Que os bagulho pra resolver é lá, tá ligado? Resolvi o que eu tinha que resolver aqui em Campinas. Agora eu não ia vir no interior sem dar um salve na minha tia lá em Salto, né, mano? Agora eu tô indo lá pra Salto, lá, viado. Partiu. Então vai, viado. Vamos cortar tudo de peito aberto, ó. Ai, carai. Vou abaixar. Ó, já tá cortando já. Eita, porra. Cusão, já tô chegando aqui em Salto, viado. Ô tio, o bagulho tava falando que ia dar 40 minutos. Não fiz nem 20, mano. Ah, porra, viado, nós tá andando, hein. Ô, o bagulho tava falando, mano, 40 minutos, tio, no GPS. Eu falei, oxi, 40 minutos foi o tempo que eu demorei pra chegar em Campinas. Aí já tô chegando aqui em Salto, já tô em Salto, né. A casa da minha tia é pra lá, ó. Vou chegar lá, caralho, tio, nós tá andando muito rápido, Ave Maria. Imagina se fosse de horneteira, viado. 10 minutos. Você é doido. Falei, não. GPS tá dando 40 minutos. Até umas 3h30 eu chego lá na minha tia, né? Aí dá pra ficar lá até umas 4 e pouco e sair fora pra trampar 6 horas. Que eu vou trampar hoje ainda. Já é 3h04. Tô aqui já em Salto.